Olá, eu sou Jamile Martins, farmacêutica da Pague Menos, e hoje eu vim aqui te dar algumas dicas. A primeira dica é: você sabe como vencer a obesidade? Essa doença ela pode afetar qualquer faixa etária e é muito perigosa, visto que ela pode ser um fator de risco para várias outras doenças, entre elas diabetes mellitus, hipertensão arterial e doenças cardiovasculares. Porém, uma pessoa que tem obesidade precisa mudar os seus hábitos de vida, ter uma alimentação mais saudável, praticar exercícios físicos e ser acompanhada por profissionais habilitados. Visto isso, a Pague Menos criou um programa de acompanhamento de perda de peso para te apoiar nesses momentos de dificuldade. Nesse programa, a gente faz diversos procedimentos, entre eles avaliação antropométrica, também usamos a nossa balança de bioimpedância que vai detectar vários parâmetros, fazemos também verificação de glicemia, aferição de pressão arterial, tudo isso para melhorar o seu bem-estar. Para mais informações, procure as plataformas de conteúdo da Pague Menos: revista, rede social, portal e programa. Tchau e até mais!